Boa noite aos nossos queridos ouvintes da Rádio Sementes da Boa Nova. Que a paz de Jesus esteja convosco. Estamos transmitindo diretamente do Centro Espírita Joana de Ângeles, Ubatuba, São Paulo. Uma casa mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova. E a partir de agora iniciaremos as transmissões ao vivo. De nossas palestras, que ocorrem todas as terças e sextas-feiras às 20 horas. Desejamos a todos uma ótima palestra. Sejam todos bem-vindos. Boa noite aos presentes e aos ouvintes da Rádio Web Sementes da Boa Nova. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova, em Ubatuba, São Paulo. Temos palestras às terças e às sextas, a partir das 20 horas, transmitidas ao vivo pela rádio web, que poderão ser acompanhadas no seguinte endereço: www.sementesdaboanova.org. Nesses mesmos dias, durante as palestras, ocorre a evangelização infantil, que atende as crianças de 4 a 13 anos. Temos também atendimento fraterno, às terças e sextas-feiras, das 18 às 20 horas. Aos interessados, temos uma livraria e uma biblioteca, com empréstimos de livros. Aqui ao lado na recepção, que funciona todos os dias, das 18 às 20 horas. Temos também cursos referentes à doutrina espírita. Às segundas-feiras, das 19h30 às, às 21 horas o livro dos médiuns. Às terças-feiras, das 15h às 16h, é uma nova turma que já iniciou do Evangelho segundo o Espiritismo. O Livro dos Espíritos, e das quartas-feiras, das 18h30 às 19h45, temos o Evangelho segundo o Espiritismo e o Livro dos Espíritos. E agora, no próximo dia 3 de setembro, iniciaremos, e seguindo toda terça-feira, o curso de estudo do livro O Céu e o Inferno, das 18h30 às 19h45. Nossas obras assistenciais abrangem o preparo da sopa aos sábados, a partir das 14 horas, e sua distribuição aos moradores de rua, às 19 horas. Entregamos também mensalmente cestas básicas às pessoas carentes da região, por isso, aceitamos doações de alimentos para compor as cestas e voluntários para ajudar no preparo da sopa temos alguns recados especiais. Aos sábados nós temos o encontro da mocidade com adolescentes a partir de 14 anos e também o um grupo de psicografia, do qual lerei uma mensagem logo após mais recadinhos importantes. A partir do mês que vem, novamente lembrando, fecharemos as portas às 20 horas e 15 minutos. Por favor, Pedimos que se adiantem para que estejamos todos aqui. Pedimos adesão de novos associados também. A caridade não está fácil, precisamos de ajuda, por favor, é só procurar a secretaria. Também temos sábado, dia 31 de agosto, cai no sábado, das 9 horas às 13 horas, o Cesseuba, que acontece agora aqui na escola Padre José de Anchieta vai ser muito interessante compareçam leve amigos e familiares e peço também se houver colaborador na difusão desse evento temos na secretaria um cartaz à disposição para quem quiser pegar e colocar lá no supermercado do seu bairro ou em algum lugar visível que tenha acesso às pessoas ok vamos à nossa psicografia Sede santos. Sede santos, irmãos. A santidade no presente momento não significa a beatitude que só as almas purificadas já atingiram. A santidade denota a vontade férrea em atingir a beatitude, o querer em propositura a fim de domar as más pa paixões. O esforço na prática do bem é resultante de forças direcionadas e elaboradas no recesso da alma, capazes de abafar e amortecer o torpor vulgar que somos constantemente atingidos, toda vez que nos propomos a modificações importantes. Tal anestesia mental é a somatória de todas as nossas atitudes acumuladas de existências pretéritas que teimamos em conservar como tesouros de poeira. Os primeiros passos rumo à luz quase sempre são palmilhados no escuro de nossas mentes, mas que pouco a pouco nos vão revelando a ribalta luminosa que conseguiremos atingir. Ser santo, na verdade, é assumir as fraquezas, é esforçar-se por domá-las, ser justo, ser nobre, ser caridoso, ser fraterno, ser manso, ser pacífico, é a destinação de todos nós. A reunião de toda esta santidade se faz com o tempo, o trabalho e a dedicação. Jesus cobrou-nos a perfeição do Espírito e não do homem, pois o homem deve trabalhar a fim de santificar o Espírito. E assim, agradecidos que estamos por mais um dia de estudo, mais um dia de palestra, onde tudo o que ouviremos irá eternizar em nossos corações. O amor de Jesus Cristo. E com ele em nossos corações, fazemos a oração que nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai as nossas dívidas assim como nós perdoamos aos nossos devedores e não nos deixeis cair em tentação mas livra-nos Senhor de todo o mal Graças graças a Deus nosso palestrante o nosso presidente da casa Mário Mazei, por favor, O presidente pode dispensar, né? O nosso irmão e amigo. Que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Então, é sempre uma alegria estarmos aqui reunidos em nome do Cristo, ainda mais nos dias especiais em que nós aqui chegamos. Já somos envolvidos com essas energias de paz, de alegria, e que saímos daqui tão bem, não é verdade? Então, que possamos agradecer ao Deus Pai Todo-Poderoso. Por estarmos reunidos em nome dele, e de forma que possamos entabular esse diálogo, essa conversa, da melhor forma possível, e que possamos compreendê-lo, e, acima de tudo, colocá-las em prática em nossas vidas. Que assim seja, graças a Deus. Bom, hoje em especial, nós vamos trazer essa questão dos grandes missionários da humanidade. Na verdade, eu proponho para vocês aqui um estudo. Para vocês verificarem com vocês mesmos que há, antes de mais nada, um grande planejamento sublime, por parte de potências celestes, em especial do nosso Divino Cristo, a qual tudo está perfeitamente, vamos dizer assim, planificado, planejado. Tudo segue o mais rigoroso controle em que Ele está no barco, no leme da embarcação. E portanto, se isso existe no macrocosmo do nosso planeta, do nosso orbe, por que não existiria no nosso microcosmo? Isso é, para nós mesmos. Se há esse planejamento de ordem divina, em termos globais, por que não haveria nas nossas vidas? Então a proposta de hoje é justamente essa para que vocês percebam que esse plano maior também nós estamos inseridos dentro dele. Em vista disso, nós nos perguntamos: será, na verdade, que essa missão que todas as pessoas evidentemente têm, também ela se refere às pequenas questões menores das das pessoas mais inferiorizadas? Antes de mais nada, vamos definir aqui o que é missão. Né? Se a gente pegar lá no dicionário Aurelio, missão é obrigação, dever. A cumprir. É. E missionário é aquele que tem como dever cumprir uma missão. Então, na verdade, todos nós temos alguma missão. E Kardec, preocupado com isso, também pergunta aos espíritos se todos eles teriam uma missão. E aí então ele fala: ele pergunta, os espíritos inferiores e imperfeitos desempenham também um papel útil no universo? E a resposta: todos têm deveres a cumprir. O último dos pedreiros não concorre tão bem para a construção do edifício como o arquiteto? Então, o engenheiro tem a sua missão de construir as mais belas edificações e seguras. O médico tem sim a sua obrigação de curar os doentes. O professor tem a sua obrigação e a sua missão de ensinar da melhor forma possível. O agricultor tem a sua missão de plantar os alimentos que chegam à boca da grande população mundial. Todos sim efetivamente temos essa missão a cumprir. Obviamente, cada um dentro do seu alcance, das suas potencialidades, das suas obrigações. Ah, mas eu sou apenas uma simples dona de casa. Minha profissão é do lar, Não é isso que se fala? Mas a sua missão no presente momento de ser uma zelosa mãe do dono, dona do lar, é muito importante. Ah, eu dirijo uma empresa com 500 funcionários. Em vista disso, cada um assume os papéis no que tange a sua importância em relação à missão a qual ele tem para cumprir na face da terra. Todos nós, evidentemente, temos uma missão. Em vista disso, ninguém nasce para roubar, ninguém nasce para matar, ninguém nasce para estuprar, ninguém nasce para ser corrupto. Ao contrário, todos nós nascemos para algo de bom. Isso está no nosso roteiro reencarnatório, no nosso projeto, na nossa missão. Não importa que a sua missão tenha um âmbito familiar ou um âmbito comunitário maior. O importante é que se faça bem feito aquilo que elegeu como prioridade e meta na sua vida. Mas aí então, nós perguntamos: então, quais são as diferenças entre as grandes missões e as missões de ordem comum? Porque há que se ter uma diferença. E Kardec, também preocupado com isso, também faz essa pergunta. E diz lá: as ocupações comuns mais nos parecem deveres do que missões propriamente ditas. A missão, conforme a ideia associada a esta palavra, tem o caráter de importância menos exclusivo e, sobretudo, menos pessoal. Deste ponto de vista, como será poder reconhecer que um homem tem realmente uma missão na Terra? E a resposta: pelas grandes coisas que realiza pelo progresso. E que conduz aos semelhantes. Então, na maioria das vezes, os grandes missionários iniciam a sua tarefa no âmbito pessoal. E esse trabalho vai se efetivando de uma tal forma e vai criando um tal contexto que isso vai se ampliando e efetivamente acaba numa ordem maior. E isso é que distingue os grandes missionários dos missionários comuns. Quando Gandhi iniciou a sua proposta, ele iniciou no âmbito particular, propondo para si mesmo ser uma pessoa diferente e atuando nos cantos em que a sua esfera atuava, assim como Nelson Mandela e tantas outras pessoas. Então, as grandes missões também iniciam nos pequenos passos. Se a gente for ver, se a gente for percorrer, percorrer uma grande estrada, uma longa estrada, sempre se inicia nos primeiros passos dela. Então o que vai diferenciar a grande missão é o final, é o contexto, é aquilo que se atribui e aquilo que acaba por acontecer. E assim foi então com os grandes missionários da face da Terra. O que distinguiu o resultado das suas ações foi sempre de âmbito coletivo né? E aí a gente começa a pensar: se Jesus é realmente o nosso governador planetário né? Onde isso está escrito na doutrina espírita? Não sei se vocês já tiveram curiosidade de ir atrás, mas há em alguns lugares, em alguns livros, eu separei apenas parte deles. Né? Lá no livro A Caminho da Luz, Emmanuel nos diz, Ele é a luz do princípio e nas suas mãos misericordiosas repousam os destinos do mundo. Isso está claro, não é verdade? Se Ele é o princípio, né? O princípio significa que iniciou-se todo o projeto da humanidade, todo o projeto da terra. Então ele é, vamos dizer assim, o princípio das coisas. E nas suas mãos repousam destinos do mundo. Mais para frente, há uma outra frase muito poética, interessante, que diz lá: rezam as tradições do mundo espiritual que na direção de todos os fenômenos de nosso sistema existe uma comunidade de espíritos puros e eleitos. Pelo Senhor Supremo do Universo, em cujas mãos se conservam as rédeas diretoras da vida de todas as coletividades planetárias, essa comunidade de seres angélicos e perfeitos, da qual é Jesus um dos membros divinos. Mas isso está longe para a gente imaginar, né? Imaginar que há uma coletividade de espíritos puros e eleitos, isso está muito longe da minha vida, das minhas condições e das minhas atribulações, dos meus pensamentos. Mas está escrito. Mas e na codificação? Que para alguns, não, se não está na codificação, então não interessa. Onde está isso na codificação? Então nós vamos pegar lá no livro dos Médios, no capítulo 31, o espírito Chateaubriand fala o seguinte. O próprio Cristo preside aos trabalhos de toda a sorte que se acham em vias de execução. Ora, não há uma frase mais literal e contextual que essa. Ele preside os trabalhos de toda a sorte. Né? Os trabalhos de toda a sorte é tudo que se possa existir dentro do dinamismo da coordenação do planeta Terra. Há outras obras que também falam, mas apenas para vocês terem uma ideia que isso já é o suficiente para a gente perceber. E se ele governa, né, vamos dizer assim, tudo o que acontece na face da Terra, obviamente, todos esses missionários que têm vindo ao longo das épocas têm o aval do nosso capitão, do nosso mestre, tá certo? Então, quando a Terra iniciou-se, se destacou da nebulosa, é, e começou-se a se formar e se formou há 4,6 bilhões de anos, segundo a nossa ciência. Mais ou menos no período do Pleistocênio, que é na era quaternária, iniciou-se o que se chama da era da razão. Então, lá no nosso no livro Evolução em Dois Mundos, André Luiz fala que justamente no Pleistocênio, Jesus dotou o homem com a razão. E a partir daquele momento, então, o homem começou a oferir o que, ele, o que potencialmente ele começou a decidir, o certo e o errado. Inaugurava ali a lei de causa-efeito em relação às suas decisões e aos seus pensamentos. E a partir do momento, então, que esse homem começou a iniciar a sua caminhada, do né, Homo Sapiens, ele começou a a, a trazer em torno de si muitas consequências. Então era necessário que começasse a ter um aporte de enviados especiais para que o homem tivesse um norte, um caminho a seguir, um roteiro seguro nas suas decisões. Porque sozinho ainda ele não era capaz de oferir o valor de juízo correto. Então na velha Índia. Nós temos, através dos livros vedânticos, um deles, o Bhagavad Gita, ensina já sobre o espírito invisível, que chama Atma, que é eterno e o corpo visível e transitório. Isso, segundo alguns historiadores, pode ser até 30 mil anos antes de Cristo. Tá certo? Então veja bem: a partir do momento que começa a vir a porte. De conhecimento por parte de missionários, como por exemplo o Krishna, já começa a grande população que vivia ali naquele momento já tem um discernimento que há a existência do espírito, há a sobrevivência do espírito e há a continuidade após a morte da sobrevivência da alma. Né? E. Separando já perfeitamente que há um corpo visível material e um corpo espiritual. Essa já foi o primeiro aporte de ensinamentos muito importantes que a humanidade recebeu. Na sequência, na velha China, Fohai mostra a escrita ao povo chinês antigo. Porque, tendo uma escrita, é muito importante o relacionamento, a troca de informações. Então, ele nos traz esse conhecimento. Na sequência, nós temos o Lao Tse que ensina o Taoísmo. O Taoísmo é uma religião filosófica da velha China, muito importante, porque ela determina alguns aspectos fundamentais para o crescimento espiritual. Primeiro, ele nos, ela nos fala da imortalidade já reafirma o que falava lá. Krishna. Em segundo, ele fala do Ying e do Yang, gente, que é a dualidade que existe no universo. Bem e o mal, claro e escuro, homem e mulher, e essa dualidade pertence a nós. Nós somos seres duais. Ora somos luzes e ora somos sombras. Ora vivemos a alegria, ora vivemos a tristeza. Agora cabe a nós nos esforçarmos para ser mais luz do que ser mais sombra, na é verdade. Mas temos essa dualidade dentro de nós. Ainda somos seres imperfeitos. Então esses ensinamentos já Lao Tse já nos ensinava perfeitamente naquela época. E depois tem Confúcio que já ensina a questão da família, de honrar aos pais e o que depois é reafirmado também com Moisés. Nós temos no velho Egito Hermes Trimegisto trazendo o Corpus hermético, que são sete leis muito importantes para aquela época. A lei da vibração, ele já nos fala que tudo é movimento, tudo é vibratório e que hoje a ciência nos confirma, tudo é ondas de comprimento, tudo é vibração, gente. Veja, Hermes Trimegisto já falava isso naquela época e confirmava a lei da polaridade que lá Lao Tse dizia no Ying Yang, a lei da polaridade, tudo a dupla polaridade. Então, veja, vocês vão percebendo que os ensinamentos eles são concatenados e sinérgicos, isso é, eles vão se acompanhando, os verdadeiros ensinamentos. E por isso que Cristo dizia naquela época que ele não veio destruir a lei, mas veio dar complemento. Porque os verdadeiros ensinamentos se complementam, eles se reafiram e trazem ainda um aporte maior de ensinamentos. Depois no, no, no Tibé nós temos Siddhartha Gautama, o Buda, nos ensinando mais especificamente sobre o chamado ciclo de Sansara. Krishna já falava da reencarnação, mas de uma maneira muito ainda lúdica e sem profundidade. Já Siddhartha Gautama já fala do ciclo de samsara, o que realmente a doutrina espírita nos confirma. O ciclo de samsara que ele diz. É uma fase em que ainda há necessidade de estar sempre reencarnando para se melhorar, até atingir o estado de iluminação. E que é muito parecido com o Espiritismo, porque o Espiritismo nos fala da erraticidade. A erraticidade é o período em que o espírito ainda necessita reencarnar, está ali na espiritualidade, mas ainda há a necessidade obrigatória da reencarnação. E quando ele atinge determinado estado, ele vira espírito puro. Veja, iluminação, espírito puro, não é muito parecido? Então, são ensinamentos que estão vindo e se concordando mutuamente. Nós temos ainda, um pouco mais para frente, na Idade do Bronze, Abraão, que nasceu lá na cidade de Ur, né, na velha Caldeia. Isso mais ou menos há dois mil anos atrás. Não há uma data específica, mas é só para vocês terem uma ideia. Estabelece ali o Deus Único, mas ainda era um Deus meio que poderoso, soberano, nervoso, bravo. Né? E aí, 600 anos após, o faraó Quenaton abandona de uma forma drástica o politeísmo, e foi muito criticado por isso, e assume o chamado Deus Único, que lhe deu o nome de Atom. Veja, locais diferentes e com a mesma ideia. Não há um plano por trás disso, gente? Não está sendo orquestrado ensinamentos em lugares diferentes com aporte de informações muito semelhantes e cada vez trazendo mais situações? Paralelamente, concomitante também Moisés fazia a mesma coisa, porque Akenaton e Moisés mais ou menos na mesma época, só que em regiões diferentes. Então Moisés também reafirma o Deus único e traz um pouco mais, porque ele fala do código único e universal que é o Decálogo. Então, se a gente for ver "não matarás", "não matarás" valerá daqui a quatro mil anos? Sim, né? Será que ele vale lá em outros planetas? Vamos imaginar que existe vida em outros planetas? Vamos fazer esse esforço? <laughs> Será que em outro planeta pode matar? Então, veja, gente, isso é uma lei universal. Se é uma lei universal, só pode ter vinda de um aporte divino. Isso não foi ideia de Moisés. Então, ele trouxe o reafirmamento do monoteísmo e disse que há mais ainda, nos deu mais dez condições que devemos respeitar. Pouco depois aparece na antiga Pérsia Zoroastro, que também reafirma a necessidade do Deus único, mas dá um aporte maior do que Moisés, porque ele diz que um Deus é ético, Deus é bom. Não é um Deus raivoso e colérico de Moisés, que visita até a quarta e quinta geração, que manda pedrejar aquele que trabalha no sábado, quando há um pouquinho atrás dizia que não matarás. Então perceba, né, Moisés deu uma pincelada num deus mais vingativo por necessidades pessoais, mas acabou estigmatizando, vamos dizer assim, a presença de Deus na vida das pessoas. Então, Zoroastro já traz um aporte de informações dizendo que Deus é um Deus bom, um Deus ético. Depois um pouquinho mais para frente, nós temos Sócrates e Platão, os precursores do Cristo nos afirmando, vamos dizer assim, a sobrevivência do espírito, a relação que os espíritos têm com as pessoas, nos falando do Daimon. O que, que era o Daimon para Sócrates? Daimon era o seu anjo da guarda, o seu protetor, aquele que lhe falava na sua, no seu ouvido, que lhe dava conselhos, e afirmava tacida, tacitamente que existe alguém que dá informações para ele, que fala no ouvido dele afirmava isso peremptoriamente na frente de todas as pessoas e por isso que isso e mais algumas coisas foi considerado perversor da, da ideologia e os costumes da época e acabou sendo condenado a secuta mas já trouxe ainda mais informações bonitinha essa cortina né eu sempre gosto de colocar ela para animar um pouquinho e aí na sequência vem João Batista né? Nasce um pouquinho antes de Jesus, e Jesus deixa bem claro isso: dos nascidos de mulher, não há homem maior que João. O que significa isso? Que, na condição material, como homem, não havia ninguém na face da terra tão evoluído na, no presente momento como João Batista. Mas aí ele fala o seguinte: na sequência, todavia, no reino de Deus. O menor que existe lá é maior que João. O reino de Deus, gente, nós podemos dizer que é a esfera dos espíritos puros. Na condição de espírito puro, o menor que exista lá é muito maior do que João. Então veja quantas informações, apenas numa seguinte frase: Mas isso já foi previsto há quase mais de mil anos atrás. Se nós pegarmos os Salmos, que muitas pessoas atribuem a Davi, né? dizia lá: Ali farei brotar a força de Davi, prepararei uma lâmpada para o meu ungido. O ungido é o Cristo. E a lâmpada é aquele que vai iluminar a vinda do ungido, que foi João Batista. Vejam, há mais de mil anos já estava previsto que ele viria na face da terra. Isso não é um plano, gente. Isaías tem várias profecias da crucificação de Jesus. Se nós pegarmos o Antigo Testamento, no mínimo há umas 40 passagens predizendo a vinda do Cristo e o que aconteceria com ele. Então veja: tudo é um plano orquestrado pelo próprio Cristo, já prevendo as necessidades de ir trazendo aos poucos as informações. O Monte Tabor foi a primeira aula organizada, metódica, sobre mediunidade na face da terra. Ali o Cristo ensinou a Pedro, João e, e Tiago as, o, a, a complexidade da reencarnação. A reencarnação, né, porque apareceu ali Moisés e apareceu Elias. Nós sabemos que Moisés, Elias e, na sequência, João Batista é o mesmo espírito reencarnando em diversas épocas. Isso também está escrito no livro Mais Além do Meu Olhar. Que Elias é João, isso está muito claro nas, na, nas Escrituras, no Novo Testamento. Mas que Moisés, Elias. E João Batista é a mesma figura, isso só a doutrina espírita nos trouxe com o tempo e com o passar dos conhecimentos. No livro A Caminho da Luz tem essa passagem: Nas vésperas do Senhor, o Cristo reúne as assembleias de seus emissários, todas as providências são levadas a efeito. Escolhem-se os instrutores, os precursores imediatos, os auxiliares divinos. Então veja, houve reuniões importantes no plano espiritual, já antecedendo a vinda do Cristo e escolhendo aqueles que viriam antes e aqueles que viriam junto com ele participar do processo. Não é um plano orquestrado e organizado? Né? E aí então vem os apóstolos, né? Jesus, que é o diretor do orbe, trazendo pessoalmente mensagem de amor, não dispensou a colaboração dos homens que se integram mais diretamente à sua missão, convida doze companheiros para colaborar com ele na difusão do Evangelho. Então, os apóstolos já estavam pré-determinados na espiritualidade para vir e auxiliar o Cristo na sua tarefa. Ah, mas eles eram rudes e ignorantes, pescadores? Não era isso? Não é o que o popular fala? Na presente reencarnação, reencarnaram como criaturas rudes, ignorantes. Mas eram há espíritos já elevados, porque aceitaram a missão de vir ao lado do Cristo, porque foi combinado previamente. E chamando os seus doze discípulos, deu-lhes poder sobre espíritos imundos para os expulsar e para curarem toda a enfermidade e todo o mal. Parece que Jesus botou a mãozinha neles e falou: a partir de hoje vocês vão ter todo o poder, na é verdade? Mas não foi isso. Cristo os ensinou. Cristo dotou-lhes do conhecimento, das práticas e de toda o know-how para se trabalhar com a espiritualidade. E diante do mestre, da figura mais elevada que pousou na face da terra, que está na questão 625 do Livro dos Espíritos. Que diz textualmente lá, ah, há algum espírito. Qual é o espírito mais elevado que Deus deu para a humanidade? Jesus é a resposta. Então veja: Jesus ensinou os apóstolos a como lidar com a espiritualidade, a como organizar a sua mente, a como dar um passo. Ensinou sobre o perispírito, sobre os fluidos e fez com que eles se tornassem, vamos dizer assim, conhecedores da verdade. Isso dá uma força muito grande. Esse é o poder, é o poder do conhecimento. E diante as ovelhas perdidas da casa de Israel, indo e pregai. Isso significa que nós temos que botar a nossa luz para aqueles que necessitam, né? As ovelhas perdidas da casa de Israel significa todas as pessoas confusas, todas as pessoas perturbadas, todas aquelas pessoas doentes, e por isso que ele dizia que ele não veio para o chão, veio para os doentes. Então ele dotou esses apóstolos com a missão de ir aonde está o sofrimento e levar o conhecimento. Eu estou passando meio rápido porque tem muita coisa hoje, gente, se não mudar tempo. Outra coisa importante que a gente tem que ter em mente, né, que é essa história aí, ó o corpo carnal de Jesus. Ainda hoje há muitos espíritas que não acreditam nisso, que acham que Jesus teve um corpo fluídico. E em vista disso, se assim houvesse, Jesus não teria dado exemplo à humanidade. Porque se ele tivesse um corpo fluídico, ele não teria fome, ele não teria sede, ele não sofreria dores ele não sofreria as vicissitudes que a matéria impõe, então é muito fácil dar esse exemplo, na é verdade. Exemplificar sem sentir é muito fácil. Então, não, ele veio na condição igual, de igual para igual, para que diante dessa igualdade pudesse ofertar a melhor opção. Assim seria o seu exemplo. Oi. Teria como um fantasma, tivesse um corpo fluídico. É, seria isso. É. Exatamente. Depois nós vamos entender porquê disso. É, e não uma pessoa com corpo carnal. E aí nós vamos entender por quê. E onde está isso na codificação? A gente tem que sempre se basear na codificação. Olha lá, ó. na Gênesis, no capítulo 15, gente, diz lá. Como o homem tinha a organização dos seres carnais. Não está claro isso? Mais claro que isso, não sei como seria. Porém, como espírito puro desprendido da matéria, havia de viver mais da vida espiritual do que a vida corporal, de cujas fraquezas não era passível. Então, veja, isso está muito claro, né? Essa é bonitinha também, não é? E aí, em vista disso, o que, que acontece? Com o passar do tempo, todas as lições, todos os ensinamentos vão se perdendo. Ao longo da história, não tem aquela brincadeirinha do telefone sem fio. Você fala uma coisa na orelha da pessoa, ela fala outra, outra, e aí lá no fim da fila, pede para a pessoa repetir, a frase saiu completamente diferente daquela primeira que havia falado. Isso é o que acontece com os ensinamentos que é dado pela humanidade. Apesar de muitos estarem escritos, há as traduções a as adaptações e assim sucessivamente. Então os ensinamentos vão se perdendo. E o que, que acontece? E em vista disso, né, aquelas palavras do Cristo, do cristianismo primitivo, elas foram sendo deturpadas e começou-se a modificar. E aí o que, que aconteceu? O homem começou de alguma forma a perseguir os ideais cristãos. Começou lá com Tibério, mas depois mas fortemente iniciou-se com Nero, o um maluco, né? aquele imperador que pastava, vamos dizer assim, na grama do palácio, e que atiou fogo por N problemas e culpou os cristãos. Ali iniciou-se uma perseguição sistemática aos cristãos. Né? Depois Trajano, ele fez a terceira perseguição mais importante. E... Esse imperador chamado décio ele tinha o epiteto o perseguidor. veja se esse era o epiteto dele é porque realmente o homem era um carrasco cruel, tá certo houve toda uma leva de perseguições, mas haveria que ter algum arrefecimento. então Galienos Augustos, inclusive essa história tem nos livros aí se vocês quiserem adquirir está muito bem explicada lá. Esse uh, imperador, um pouquinho antes dele, o pai dele, chamado Valeriano, também descamou uma perseguição, na época de 253, criou dois éditos. E depois, quando ele assume como imperador, ele tem um sonho muito interessante, e após esse sonho, então, ele cria esse édito de tolerância. Um pouco antes de Valeriano, os cristãos já tinham se organizado em células, e criaram o que se chama hoje de cúria romana. Então veja, as perseguições foram tão sistemáticas que eles começaram a se organizar para de alguma forma poder sobreviver diante das perseguições. E uma das formas dessas organizações foi criar células com hierarquia. Então nascia um pouco antes de Valeriano a cúria romana, que ia do diácono ao presbítero até o papa. Então, naquela época já existia essa ascendência hierárquica para se atingir o posto mais importante dentro da igreja romana. E com esse édito de tolerância, durante 40 anos, os, os cristãos tiveram uma certa tranquilidade. E aí sim que eles se organizaram ainda mais complexamente. Mais de 40 anos depois, novamente veio um novo édito e a perseguição mais ferrenha de toda a história romana, que foi com essas duas criaturas. Na verdade, Diocleciano, ele introduz a tetrarquia, coloca quatro imperadores com ele contando para comandar Roma. E ele e Galério ficam com a parte oriental. E Galério era, vamos dizer assim, o mais perseguidor dos romanos e galera instiga então Diocleciano a fazer o édito de Nicomédia. Havia um bispo lá em Nicomédia e esse bispo ousou desafiar essas, esses dois imperadores. E aí não prestou a coisa. E aí então mandou matar esse bispo, mandou queimar a igreja de Nicomédia. A partir daquele momento então estabeleceram a pior perseguição aos cristãos na face da Terra. Um pouquinho mais para frente, quase dez anos após Constantino, muito espertamente, ele então faz um, op, um, um édito final às perseguições romanas, porque ele tinha por trás alguns objetivos políticos. Porque ele sabia que a igreja estava muito bem organizada, ele sabia que a igreja já tinha um fundo monetário muito grande, e por isso que os imperadores faziam os éditos, por quê? Porque eles, além de prender, Roubavam né, os arrestos de todo o patrimônio e ficava com eles. Então, Constantino, numa jogada espetacular, decreta, vamos dizer assim, o fim das perseguições para trazer eles para o seu seio político. E aí, o que, que acontece? No decorrer da humanidade, houve as interpolações iniciando lá com o próprio Constantino, que ele. Vamos dizer assim, ele conclama e, e faz com que esses cristões se reúnam no chamado Concílio de Nicéia. E o que acontece lá no Concílio de Nicéia? É daí que eu falo do corpo carnal de Jesus. Havia um bispo chamado Ariano que acreditava que Jesus sim era um ser elevado, mas ele não tinha a natureza divina. Era um ser como nós, mas vamos dizer assim diferente de Deus. Mas um discípulo teu, seu chamado Alexandre, né, tinha a questão exatamente ao contrário. O Discípulo dele acaba se voltando contra ele e dizia que Jesus e Deus era a mesma coisa. E fez a cabeça de quase todos os bispos e nesse concílio então o bispo Ária é expulso e condenado e a partir desse momento então Jesus é Deus. Se Jesus é Deus, como Jesus pode ter um corpo carnal? E na sequência tem que mudar muitas coisas para ir adaptando, vamos dizer assim, essa decisão. Como, por exemplo, uh, o concílio de Efésio que eles fazem a respeito da maternidade de Maria. Ora, como uma mãe pode dar a filha ao Deus pelas vias normais, não é verdade? Teria que ser de alguma coisa espetaculosa ou milagrosa. E por isso então da virgindade de Maria. Não sou eu que estou falando, gente. Isso são documentos que estão lá lá, na, lá em Roma e que podem ser acessados se vocês quiserem, tá certo? Então são documentos, são documentações de todos os concílios que foram interpolando e modificando as escrituras sagradas para adaptar a sua política ao seu bel prazer. E aí com isso foi ocasionando um monte de coisas, né? O que que aconteceu? A partir do momento em que foram mudando as palavras de amor e que Cristo deu, começou-se a ter que sustentar todo aquele contexto monetário, todo aquele poder através das chamadas cruzadas. Começou-se a guerrear em nome de Deus. Começou-se a mudar né? os destinos da humanidade em título. De filosofia religiosa. Houve nove cruzadas ao todo, tá certo? A última cruzada terminou em 1272. E aí o contraponto é o quê? O aparecimento de determinados missionários para ir abrandando o que outrora foi obliterado. Então isso significa dizer que quando John Hughes veio e começou a estudar a Bíblia profundamente e começou a propor uma reforma. Porque ele não concordava com todas as alterações que foram feitas nesses todos os concílios sucessivos, ele foi considerado uma pessoa lunática, herege. E quem é herege naquela época acabava na fogueira. Então veja: dizem que Kardec é uma reencarnação de John Russo. Isso é para vocês pensarem e refletirem. E na sequência vem. Martim Lutero, que já sondava os estudos de John Rus, mas que com a força que ele naquele presente momento tinha, estabelece definitivamente a reforma protestante. Né? Mas ele acaba sendo exilado, Não, já não foi morto como o outro, mas já foi exilado. Né? Já houve uma melhorinha aí, na é verdade. Mas isso já foi importante, porque propôs para a humanidade, que há uma forma diferente de compreender as escrituras sagradas. E isso, gente, ocorreu o episódio mais triste até hoje em relação a, a, aos preconceitos religiosos. Em 1572, a chamada Noite de São Bartolomeu. Foram mortos naquela noite mais de 6 mil huguenotes Hugenotes eram chamados protestantes da época. E na sequência, até uma semana depois, mais de 90 mil foram mortos. Dizem até que 110 mil. Mas veja, num período de uma semana, matou-se sem nenhum julgamento, sem nenhum, vamos dizer assim, defesa, mais de 100 mil pessoas em nome da religião. Então, a, a deturpação do que o Cristo falara. Mas aí, o que eu sempre estou botando para vocês são os altos e baixos, como a maré, né? A maré sobe um pouquinho, desce um pouquinho, depois sobe mais um pouquinho e assim. E a nossa humanidade, gente, funciona assim. Vem os aportes de conhecimento, naquele primeiro momento é uma alegria maravilhosa, mas depois, no decorrer, vai se frustrando, vai se obliterando, e aí começa o, o, o momento de ruindade. E depois, novamente, nesse ciclo é que nós vamos caminhando. Já no início, no chamado pré-iluminismo, vem essa figura, René Descartes, e tem três sonhos. Três sonhos importantíssimos. Na verdade, o terceiro sonho, que é o mais importante, sonha René Descartes com o espírito de verdade. Coincidência? Está lá, ele relata: quem é você? Eu sou o espírito da verdade. Isso é um relato das próprias mãos de René Descartes. Né? E, re, e esse Espírito da Verdade apresenta para ele um livro, na verdade, cinco livros, que ele chama de Corpus Poetarum. Então, o Espírito da Verdade mostra esses cinco livros e fala que esse é o Corpus Poetarum. E ele acorda muito impressionado com isso. Tá certo? E vocês vão entender o porquê disso mais para frente. E ele depois traz alguns livros e do mais importante é o discurso do método é ele que inicia vamos dizer assim uma forma mais científica e metódica de analisar as coisas ele já vai trazendo uma metodologia de ordem científica inaugura ali os primeiros passos para se fazer ciência e aí vem o período iluminista efetivamente com o aporte de grandes missionários veja estavam saindo do obscurantismo Onde a igreja tinha o poder de polícia, até, né? e, ao mesmo tempo, é, fazia com que as pessoas não pudessem pensar, não pudessem ter ideias, não pudessem colocar para fora. Se colocassem para fora ideias diferentes, eram presos, seus bens confiscados e muitas vezes até queimados ou nos calabouços de tortura. Então inaugura-se um novo período com o chamado Iluminismo. E vem figuras na arte, como Beethoven, Ma Mozart e Miguel Anjo, fazendo um novo aporte de novas informações para se ouvir e novas informações para se ver. Estava ali trazendo para o mundo uma nova forma de se sentir o belo, né? tanto para se escutar como para ver. No campo da ciência, nós temos alguns exemplos como Lavoisier, Kepler e Newton, Kepler nos, no, é, Lavoisier nos dá a noção do micromundo, mundo né, do que é pequenininho. Que existe um mundo ali por trás, que os nossos olhos não veem, mas existe. Está conosco, convive conosco. Isso foi uma informação que chocou muitas pessoas. Nossa, o nosso corpo tem tanta bactéria assim? Né? E ele mostrou que existe esse mundo. E depois, na sequência... Veio Kepler já falando do outro mundo, do mundo macrocósmico. Kepler é retirado em sonho e, no sonho, ele vê as movimentações orbitais. E, com essas movimentações que ele vê em sonho, ao acordar, ele traz as três leis da orbitalidade. Então, veja, gente, nada é um acaso. Tudo está dentro desse contexto. Primeiro o um microcosmo com Lavoisier, depois na sequência Kepler mostrando esse mundo e aí vem Newton na sequência e dá todas as leis gravitacionais e assim sucessivamente. Era inaugurado ali a mecânica do universo. Então era necessário que fosse desperto as pessoas para todo esse mundo. E no campo da filosofia, que talvez para nós no presente momento seja o mais importante, porque o pensar estava ofuscado o pensar estava reprimido, não se podia pensar. Então, Voltaire, Rousseau, Montesquieu traziam ideais de liberté, igualité, fraternité. Liberdade, igualdade e fraternidade. Era necessário liberdade para pensar. Tínhamos que pensar livremente. Tínhamos que ter direitos iguais. Tínhamos que ter igualdade para com todas as pessoas. Esses ideais foram trazendo, então, grandes modificações. Missionários como esses, num primeiro momento, foram um pouco difíceis de serem compreendidos. Mas com o passar do tempo, as suas ideias foram sendo arraigadas no senso comum coletivo. E aí, na sequência, então, o que Jesus falara lá, quase 1.800 anos atrás, começava a se concretizar. Temos lá em João capítulo 15 a vinda do Consolador Prometido. Era necessário que tivesse um novo aporte de informações, porque dissera a ele lá em João que os seus ensinamentos deveriam ser relembrados, e outros tantos mais esclarecidos. Ora, se os ensinamentos têm que ser relembrados, é porque, de alguma forma, ou se esqueceu, ou se deturpou. Quando a gente relembra alguma coisa, é porque ou ela está de uma forma errada ou porque ela está esquecida. Então ele já sabia que isso ia acontecer, e por isso veio profetizando que haveria de vir o consolador prometido. E aí então nasce essa figura que a partir de agora é o que mais importa para nós. Allan Kardec, que nasce em Lyon em 3 de outubro de 1804. Ele, evidentemente, começou a sua vida no Espiritismo muito tarde. Ele começa realmente a se dedicar ao Espiritismo aos, 50, aos 54 anos. E até o período que ele morre, ele fica apenas 15 anos na sua vida, vamos dizer assim, uh, se dedicando à causa espírita. Isso é pouco. Né? Mesmo sendo pouco, ele fez 33 obras contando. Com a revista espírita. Apesar de ser 33 obras, isso significa muito pouco dentro do que realmente a doutrina nos oferta. Mas se ele ficou apenas 15 anos trabalhando, né, até a sua morte, e publica 33 obras, os espíritos já previam que isso acontecesse. Tanto que eles previam que isso acontecesse, que está lá em obras póstumas algumas informações importantes. Em 17 de janeiro de 1857, na casa de Baldim, a médium, filha dele, porque ele teve duas filhas médiums, né, a Júlia Baldim recebe o espírito Zéfero, que era um espírito familiar de Kardec, e diz o seguinte: né, que é a primeira notícia de uma nova reencarnação. Mas ah, a verdade não será conhecida de todos. Nem crida, senão daqui a muito tempo. Já está dizendo que só daqui a um bom tempo é que vão crer nas palavras que ele estava ali trabalhando. Nessa existência não verás mais do que a aurora do êxito de tua obra. Agora veja, terás que voltar, reencarnado no outro corpo, para completar o que houveres começado. E, então, dada te será a satisfação de ver em plena frutificação a semente que houveres espalhado na terra. Ele estava na sua plena confecção da, da codificação e esse espírito já prediz que não vai dar tempo dele fazer todas as coisas mas que ele vai ter que voltar para completar e aí sim quando ele voltar é que ele vai ter a satisfação de observar o fruto do seu trabalho. Na sequência, depois nós temos em 10 de junho uma outra mensagem agora do espírito de verdade tá? E na própria casa de Kardec, por essa médium chamada Schmidt. A minha volta. Prossegue em teu caminho sem temor. Ele será juncado de espinhos, mas eu te afirmo que terás grande satisfação antes de voltares para junto de nós por um pouco. Quando o Espírito fala isso por um pouco, ele já fica ressabiado. Né? Porque ele já estava prevendo que logo mais essa coisa ia pegar para o lado dele. E tanto é que ele pergunta... O que queres dizer por essas palavras por um pouco? Então ele está querendo abrir o jogo. Fala logo o que vai acontecer. E aí o Espírito retorna e fala: Não permanecerás longo tempo entre nós, terás que volver à terra para concluir a missão que não podes terminar nesta existência. Veja, está dizendo e reafirmando o que Zéfero falha, falou algum tempo atrás: que ele vai ter que voltar para completar a sua missão. E aí fala, se fosse possível, absolutamente não sairia daí. Mas é preciso que se cumpra a lei da natureza. Então ele está dizendo, obviamente, que todos nós um dia vamos desencarnar, todos nós um dia vamos voltar para a pátria espiritual, porque isso é a lei da natureza. E isso vai acontecer com ele de um jeito ou de outro. Tá certo? Mas ele fala, é, aos enterar-se por alguns anos, veja gente, alguns anos só. Ele está dizendo que ele vai voltar. Breve, por alguns anos. Entretanto, é, aí fala, ausentar se por alguns anos e quando voltar, ele será em condição que te permitam trabalhar mais cedo. Então já está dizendo que ele vai começar a trabalhar desde cedo, porque ele começou aos 54 anos. Mas agora, na hora que ele voltar, ele vai começar a voltar e trabalhar bem mais cedo. E aí fala, remata, entretanto há trabalhos que convém. Que acabes antes de partires, por isso, dar te o tempo que for necessário para concluí-los. Mais claro que isso não existe. Está dizendo que vai voltar, e logo mais, para completar o que ele começou. E aí, o próprio Kardec fala o seguinte, nas suas anotações: isso é Kardec falando, calculando aproximadamente a duração dos trabalhos que ainda tenho de fazer e levando em conta o tempo da minha ausência. E os anos da infância e da juventude até a idade que um homem pode desempenhar no mundo um papel, a minha volta deverá ser forçosamente no fim deste século ou no princípio do outro. Ele estava em 1857, quando foi lançado o primeiro livro, tá certo? Se fosse o fim do século, então seria em 1890 e alguma coisa, ou no próximo, em 1900 em alguma coisa. Ele calculando mais ou menos. Né? E aí ele morre então no dia 31 de março de 1869. Mas veja o detalhe, tá certo? Ele morre 31 de março, mas ele é só sepultado dois dias depois. Provavelmente, ficar o seu corpo exposto, a visitação, né? Porque ele já era muito conhecido, houve uma comoção muito grande, mas ele é enterrado dois dias depois. Foi enterrado no dia 2 de abril. Guarda essa data: 2 de abril. Tá? E aí então nasce essa figura. Veja que dia que ele nasceu. 2 de abril. Veja quando foi o período do século que ele nasceu. Início do segundo século, a qual Kardec falava. Será que vai ser no fim ou no início do começo do século? Eu estou propondo ideias para vocês, gente, Eu não estou afirmando, tá? Eu quero que vocês pensem. A doutrina espírita tem isso, é a fé raciocinada. Para que vocês pensem a respeito do assunto. Essa é a reencarnação. Nasceu no dia 2 de abril. Kardec, Kardec diz que ele vai voltar no início do século. É o Kardec já né? Dizem que de João Russo. Rus? É. é. Então veja, sequências de reencarnações em que tem elos e pontos de ligação, tá certo? E aí, os primeiros anos da vidência de Kardec, de, Kardec, de Chico Xavier foi aos quatro anos de idade. O espírito da verdade não falou que ele ia começar cedo. Tá certo? Veja outra coincidência, tá certo? A primeira psicografia dele foi aos 17 anos de idade. Cedo. Tá certo? Confirmando o que o Espírito da Verdade falava e que também o Espírito Zéfero falou. Ele foi um tecelão, um escrevente datilógrafo, isso é, uma pessoa simples e humilde, né? sem muitos vamos dizer assim, conhecimentos no campo, uh, do, no campo intelectual. E havia um propósito disso. E agora veja que interessante: o primeiro livro publicado por Kardec. É o Parnaso de Alentúmulo, em 1932. Lembra desse nome? Quem falou isso? Lá atrás. Lá atrás. É um daqueles... René Descartes, no seu terceiro sonho, o Espírito da Verdade, tá certo, falava dos cinco livros, o Pentateuco. Né? Veja, o Kardec não fez o Pentateuco. São só ideias que eu estou colocando para vocês. E o nome do livro? Corpus Poetarum. Então, O Parnaso de Além Túmulo foi o primeiro livro publicado de Kardec, de Chico Xavier, com alguns espíritos brasileiros e alguns espíritos portugueses. Que foi estudado por N cientistas, que foi estudado pelos membros da Academia de Literatura que foi estudado por técnicos e todos eles, sem exceção, viram que aquele livro não poderia ter sido escrito por uma pessoa com os conhecimentos de Chico Xavier. E aí inclusive foi até contestado que houve fraude ali, alguma coisa ele fez, porque não havia capacidade de uma criatura como ele com os conhecimentos que ele tinha fazer desde Augusto dos Anjos até Castro Alves. Tá certo? E depois foi incorporado Humberto de Campos. E Humberto de Campos, veja a coincidência Humberto de Campos, que estava vivo naquela época, fez, fazia várias críticas no jornal contra o Espiritismo, e uma das críticas muito positivas que ele fez foi a respeito desse livro, Parnaso do Além Túmulo, dizendo que aquele livro estava muito bem escrito, que se não fosse ele, qualquer pessoa da academia de letras seria o autor daquele livro. E, coincidentemente, alguns anos mais tarde, ele morre e é acrescentado alguns poemas dele como morto nesse, nas segundas, nas terceiras edições desse livro aí. Então vejam as coincidências, tá certo? E outra coisa interessante, ele, ele estrelou nesse programa Pinga Fogo que até hoje, em termos proporcionais, não houve nenhuma audiência tão grande como houve naquela época. Foi um boom, um estouro. Todo mundo, da noite para o dia, queria ver o Pinga Fogo. O programa começou com 40 minutos, chegou a ter 4 horas de duração. Porque aquilo era uma coisa que chamava muita atenção, então deu uma, uma aparência muito grande para a doutrina e para ele. Então, alguma coincidência nisso? Tudo está previsto pela espiritualidade. Ele ajudou a criar e a sustentar mais de duas mil entidades filantrópicas com o dinheiro das suas obras publicadas. Ele publicou mais de 500 obras editadas, que é considerada a maior obra da língua portuguesa do mundo. Não há nada em português escrito com tão grandiosidade no mundo todo. Foi editado em mais de 30 línguas diferentes. Foi mais de 50 mil exemplares, tudo muito grande, gente, tudo muito, vamos dizer assim, de âmbito gigantesco, para complementar o que Kardec fez com as suas 33 obras, né? Então ele, se acreditar que realmente ele é a reencarnação de Kardec, veja a complementação que ele deu para a obra que ele iniciou algumas décadas atrás. Mais de 10 mil cartas psicografadas. Indicado, desculpa, duas vezes ao Prêmio Nobel da Paz, concorrendo com Leste vaulessa e mais. Esqueci o nome da outra figura. O mineiro do século, no ano 2000. O maior brasileiro de todos os tempos, 2012. Então, isso significa que ele trouxe um apostolado, que ele trouxe um ensinamento. E aí então, para a gente arrematar, a Marlene Nobre, num dos seus livros, conta uma história interessante dele. A Marlene Nobre é uma, uma, foi uma médica que fundou a Associação Médica Espírita Brasileira e divulgou muito, vamos dizer assim, nos campos da medicina as ideologias espíritas. E era muito amiga de Chico Xavier. E ela desencarnou já há uns 10 anos, mais ou menos. Mas num dos livros dela ela conta um fato interessante. Certa feita, para na porta do centro onde Chico Xavier morava, um caminhão com um carro dentro. O carro era um Fuscão. Naquela época o Fuscão era o carro da hora. Né? Era o super carro esportivo. E era um Fuscão zero quilômetro todo. Detalhado, né, com todos os componentes opcionais, e o motorista desce e diz: Quem é o Chico Xavier? Isso aqui é um presente. Pegou a chave e deu para ele. Aí ele falou: Mas o que, que é isso? Isso aqui está sendo dado para você. Eu não sei quem foi, quem me contratou, está tudo em sigilo, não sei quem é e tenho que te entregar e ir embora. E o homem não deu nem muita conversa, porque ele estava falando, entregou a chave, o documento e foi embora. E aí então ele muito vamos dizer assim apreensivo com aquele presente vai para dentro e começa a orar isso era no começo da tarde e passa a tarde inteira orando no fim da tarde vem até o centro um senhor que tinha uma um mercado que fornecia verduras legumes enfim com gêneres alimentícios para o trabalho da sopa para o trabalho de assistência dele e na hora então que esse senhor veio até ele, ele saiu com o senhor lá fora e falou, olha esse carro aí, o que, que você achou dele? O cara, nossa, que bonito, que legal, né? Muito bom, maravilha. Aí ele pegou a chave e falou assim, olha, toma, é seu, você quer? Não, mas eu não posso te pagar, você quer o carro? Deu a chave para o cara e falou o seguinte: olha, vamos fazer o seguinte, você me paga com o macarrão, tá bom? Quem de nós faria isso, gente? Quem de nós, um dia, se alguém chegasse com um carro zero quilômetro na tua porta, pegasse a sua chave e o documento desse na tua mão, é seu, não tem custo nenhum. Quem de nós abriria a mão naquele exato momento em prol de todos os trabalhos caritativos da qual ele fazia? Essa é a diferença dos grandes missionários. Que a paz de Jesus nos envolva agora e sempre. Obrigado.